Olha, eu estou com o feeling que é desta, tu sais e encontras a princesa. Eu acho que vai ser desta. Tu já andas a... Eu acho que é desta. Quando é que foi a tua casa, António? Mano, eu acho que é desta. Há quantos anos? Há 5. Tu andas há 5 anos à procura. Vai ser desta. É tango. Vai ser desta. Ainda tem filhos. Ainda estou intacto. Ao casamento. Castelo Branco, estivemos com essa... Ontem tivemos essa conversa com ele. Ele não estava a acreditar. Qual... É verdade. Do qual disseste que eras virgem. É, parece impossível. Ele já casou, já teve filhos. E é que eles metem-te sempre aqui para ver se arranjas. Todos os anos. Eles são teus amigos. Não metem aqui a pessoa certa. Ele mete aqui o António para ver se ele encontra a grega dele. Ou o deus grego. Olha para isto. Este homem vê Agnes a passar, fica logo nervoso. Isto é muito bonito. Fica logo nervoso isto, homem. Fico logo. Olha para isto. Jesus, eu já não consigo resistir. Já não como, já não dói. Olha, já mas não resistas, não resistas. Deixa-te levar. Olha, eu já não como, eu já não durmo, eu já não bebo. Eu nunca...